Olá pessoal, Cleiton Mota, aqui do canal do YouTube da Rádio Sol e Mar, meu canal próprio também do YouTube. Pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazer um camarão diferente. Vai ser um camarão na panela de barro, tá? Um camarão com creme de leite, aquele camarão que vocês veem na televisão bem bonito, bem encorpado, com uma corzinha legal. Vou estar ensinando uns truques também de como não deixar o camarão azedar, porque o camarão também pode azedar. Dependendo de algum produto que vocês coloquem ali. Então, assim, ó, primeiramente, descongelar o camarão, tá, pessoal? Vocês não vão colocar o camarão de molho na água para descongelar. Vocês vão deixar ele descongelado um dia para o outro. Pode deixar na geladeira, que é aconselhável, tá? Por ele ser um produto que vem do mar, por ele ser sensível. Vocês podem deixar descongelar na geladeira, na parte de baixo da geladeira, numa bacia tapadinha por causa do odor também, tá? Depois que ele estiver descongelado, a gente vai temperar. Eu vou botar cominho, vou botar alecrim, vou botar sal. E depois vamos para o segundo passo. Depois, pessoal, o que que nós vamos precisar aqui, ó? Cebola e pimentão. Nós vamos cortar esse pimentão bem fininho, bem picadinho, para colocar depois no camarão. Também temperinho verde. Pessoal, agora vocês vão clicar no link que tem aqui embaixo, que vocês vão para o segundo vídeo de como vai ser o processo para fazer o camarão na panela de barro. A panela de barro já está aqui. Nós já vamos colocar ela a esquentar também, porque ela precisa de um aquecimento, tá? Então, bora lá. Só clicar aqui embaixo no link e já vamos para o segundo vídeo. Até mais!